Ai, ai, meu Deus, olha, labirintite me atacou lascado, viu? Meu Deus, só de pôr o fone já tô rodando, viu? Já virei uma roda gigante. Ai. Morena, cintura de mola, seu jeitinho me bate a baixar. Nossa, que lambada maravilhosa, né? Vontade de arrancar a roupa, fazer amor, né?